Sente conectado com o universo. Se você só colocar o pé no chão e se concentrar, você consegue totalmente sentir energia. Porque você tem que, tipo, ser você inteiro, assim. Você tem que estar bem com você, assim, sabe? Poder expor suas ideias pro mundo e ser open vibes é sem ter esses pré-julgamentos. Eu sinto que se eu não tenho isso, eu não tenho nada, sei lá. É a parada que me faz viver e me motiva, assim. Medo? Eu também tenho medo de... sei lá, monstro. É sério. Isso é meio open vibes também.